A dona Ageni, aposentada, é moradora do bairro Jardim Panorâmico. E há alguns meses ela tem cuidado dessa cadelinha de rua. Desde que aquela tinha em casa morreu, tudo que era dela foi doado para essa cachorrinha. Agora, a cadela entrou no cio e por isso a dona Ageni decidiu levá-la para ser castrada. E durante o pós-operatório, ela vai cuidar da cachorrinha até que ela se recupere completamente. Ela deu o cio, ficou na rua, né? E a gente sofre muito, né? Aí a menina ajudou a arrumar a castração, porque pelo menos ela sendo castrada, fica mais tranquila, não põe aquele monte de cachorro para ficar na rua, né? Porque se castrasse esses cachorros tudo, não, porque ela é grande, ela traz 8, 7 cachorros. Vou dar um lar temporário para ela até ela ficar boa. Ela vai ficar lá em casa uns 15 dias. A hora que ela tiver boa, que eu ver que ela ficar boa, eu vou pedir meu neto para me ajudar a dar um banho nela, dar um banho bom nela, sabe? E nós solta ela de novo, porque ela já acostumou a ficar na rua, né? O dia que ela, de vez em quando eu abro o portão, deixa ela entrar lá em casa. Ela entra, dá uma volta no fundo e sai. Mas esta é apenas uma das mais de 20 mil cadelas, cães e gatos que vivem na rua em Patos de Minas. Mesmo com a pandemia, a ASPA continua com o trabalho de castração desses animais. Desde o início da ação, em 2019, já são mais de 4 mil animais castrados. Diariamente, são em média 10 castrações. Fico feliz demais, porque nosso projeto começou dia 17 de outubro de 2019. Você vê, até hoje já foram castrados 4.110 animais. Nós não paramos nenhum dia com a pandemia. Sempre trabalhamos todos os dias. Para realizar a castração, o voluntário ou dono que não tenha condições de arcar com o procedimento pode realizar o agendamento via telefone. Tem que entrar em contato com a gente, porque esse projeto é para animais de rua e pessoas bem carentes. É o que a gente fala, a gente queria muito castrar muitos animais, mas é a nossa realidade, não damos conta, né? A gente tem que dar prioridade para os que estão na rua, procriando, né? Saúde pública, então quer dizer, diminuir aí índice de acidente, né? Doenças.